Irmãos e irmãs, saudemos Nossa Senhora, Rainha do Céu, alegrai-vos. Aleluia. Por quem merecestes trazer em vosso puríssimo seio. Aleluia. Ressuscitou, como disse. Aleluia. Rogai por nós a Deus. Aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria. Aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos a alegria da vida eterna por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Iniciemos nossa missa cantando com o coração o hino inicial. Número 1 do nosso folheto. Senhor ressurgiu, aleluia, aleluia, é o Cordeiro Pascal, aleluia, aleluia, imolado por nós, aleluia, aleluia, é o Cristo Senhor, Ele vive e venceu, aleluia. O Cristo Senhor ressuscitou, a nossa esperança realizou, vencida a morte para sempre, triunfa a vida eternamente. O Senhor aleluia, aleluia, é o Cordeiro Pascal, aleluia, aleluia, imolado por nós, aleluia, aleluia, é o Cristo Senhor, Ele vive e venceu, aleluia. Intenções desta celebração, a primeira, aquela que você traz no seu coração, Nossa Senhora acolhe de braços abertos e as apresenta a seu Filho Jesus, por isso vamos receber grandes graças. Aniversário de casamento de Jorge de Paiva, Maria Nazaré, 45 anos. Aniversário natalício, Maria Alves de Oliveira, Monique Salomé da Paixão, Bonfim Braga, Padre José Vilque Rosário Nunes, Redentorista, Padre William Sena de Oliveira, Redentorista, e as Romarias da Paraíba, Itapira, São Paulo, e o nosso Padre Renato Jorge de Moraes, da Arquidiocese da Paraíba. Sejamos todos bem-vindos e bem-vindas e rezemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Vamos pedir perdão de nossos pecados e Jesus vai ressuscitando dentro de nós. Cantemos. Tende piedade, tende piedade, tende piedade de nós, ó Senhor. Tende piedade, tende piedade. Vosso povo é santo, mas
mas também é pecador. Vosso coração de pai sabe perdoar. Vosso coração de filho sabe perdoar. Vosso coração de Deus consolador sabe perdoar, sabe perdoar. Tende piedade, tende piedade, tende piedade de nós, ó Senhor. Tende piedade, tende piedade. Vosso povo é santo, mas também é pecador. Vosso povo é santo, mas também é pecador. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Cantemos os louvores de nosso Deus. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 Deus nos altos céus, paz na terra a todos nós. Deus e Pai, nós vos louvamos, glória a Deus. Adoramos, bendizemos, glória a Deus. Damos glória ao vosso nome, glória a Deus. Vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, glória a Deus. Unigênito do Pai, glória a Deus. Vós de Deus, Cordeiro Santo, glória a Deus. Nossas culpas perdoai. Todo o santuário, glória. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 Deus nos altos céus, paz na terra a todos nós. Vós que estás junto do Pai, glória a Deus, como nosso intercessor. Acolhei nossos pedidos, glória a Deus. Atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, glória a Deus. O Altíssimo Senhor, glória a Deus. Com o Espírito Divino, glória a Deus. De Deus Pai no esplendor. Com alegria, glória. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 Deus ao céu. Paz na terra a todos nós. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que nos destes o sacramento da Páscoa para reconciliar a humanidade na aliança convosco, concedei-nos realizar na vida o que na liturgia proclamamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, depois que o paralítico fora curado,
Pedro e João ainda estavam falando ao povo quando chegaram os sacerdotes, o chefe da guarda do templo e os saduceus. Estavam irritados, porque os apóstolos ensinavam o povo e anunciavam a ressurreição dos mortos na pessoa de Jesus. Eles prenderam Pedro e João e os colocaram na prisão até ao dia seguinte, porque já estava anoitecendo. Todavia, muitos daqueles que tinham ouvido a pregação acreditaram. E o número dos homens chegou a uns 5.000. No dia seguinte, reuniram-se em Jerusalém os chefes, os anciãos e os mestres da lei. Estavam presentes o sumo sacerdote Anás e também Caifás, João, Alexandre e todos os que pertenciam às famílias dos sumos sacerdotes. Fizeram Pedro e João comparecer diante deles e os interrogavam: com que poder ou em nome de quem vós fizestes isso? Então Pedro, cheio do Espírito Santo, disse-lhes: chefe do povo e anciãos, hoje estamos sendo interrogados por termos feito bem a um enfermo e pelo modo como foi curado. Ficai, pois, sabendo todos vós e todo o povo de Israel, é pelo nome de Jesus Cristo de Nazaré, aquele que vós crucificastes e que Deus ressuscitou dos mortos, que este homem está curado diante de vós. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezastes e que se tornou a pedra angular. Nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga: eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor agora o digam: eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor aquele que em seus átrios vai entrando.
desta casa do Senhor vos bendizemos. Que o Senhor e nosso Deus nos ilumine. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Aleluia, aleluia. Aleluia, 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 do Senhor, alegres nele exultemos, que nos salve imploremos, alegres nele exultemos, bem-vindos à sua casa, alegres nele exultemos, nós todos os seus amados, alegres nele exultemos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos, à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e os outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles: eu vou pescar. Eles disseram: também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem. Mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: moços, tendes alguma coisa para comer? Responderam: não. Jesus disse-lhes: lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede, e não conseguiam puxá-la para fora por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram a terra, viram brasas acesas, com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes: trazei algum dos peixes que apanhastes. Então, Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes.
e apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes: vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem ele era, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu por eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados peregrinos e peregrinas, saudação a todos vocês. São testemunhas da ressurreição, testemunhas do amor a Nossa Senhora, e nos dão sempre esse testemunho de fé, vindo de tão longe, ou mesmo de perto. O que importa é que vocês dão testemunho de fé para o Brasil inteiro. Isso nos faz muito bem. Por isso, recebam também muitas bênçãos e graças de Nossa Senhora. Saúdo a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Sejam também muito abençoados e abençoadas. Primeira leitura, duas atitudes diferentes. Pedro e João acreditaram. Os sacerdotes, sumos sacerdotes, os escribas, os soldados, não acreditaram na ressurreição. Isso continua até hoje. Tem um grupo pequeno acreditando na ressurreição e a grande multidão não acredita mais na ressurreição, porque já se fizeram tantos levantamentos e questionários e as pessoas não acreditam mais em Jesus ressuscitado. E para acreditarem, desde o útero materno, a gente tem que falar de Jesus ressuscitado em casa, transmitir a religião, os catequistas, educar a fé para a ressurreição de Jesus. E por isso, porque não acreditam no que aconteceu, encarceraram os apóstolos, colocaram na cadeia. Por causa do quê? Da fé que eles manifestaram no nome de Jesus, na ressurreição de Jesus. E por causa dessa fé, olha que maravilha, eles curaram um paralítico dentro do templo. E por todo esse bem, por toda essa cura, aqueles que não acreditaram não viram nada, só viram negativismo e inveja do sucesso de Jesus. E por isso então colocam na cadeia Pedro e João, pelo seu amor, pela sua fé em Jesus ressuscitado. No Evangelho, todo o Evangelho de hoje é como que um retrato de como deve ser a igreja de Jesus ressuscitado. Em primeiro lugar, claro, a fé. E nós estamos aqui como igreja porque temos fé. E a nossa fé nos ilumina, a nossa fé diz: eu creio na ressurreição, eu creio na vida eterna, eu creio no mundo que há de vir e creio que eu também ressuscitarei. Então a igreja precisa ter fé. Segunda coisa que aconteceu no Evangelho, a presença do ressuscitado. Não foram os apóstolos que foram ao encontro dele, foi ele que veio ao encontro da igreja, representada em Pedro e João. Olha que lindo! Jesus ressuscitado vem sempre ao nosso encontro. E a gente precisa estar atento, porque ele vem. O sepulcro está vazio. Onde está Jesus? Nos visitando, nas suas aparições, para que a gente faça a experiência com Jesus vivo, ressuscitado. E como ele curou o paralítico, vai curar também nossas paralisias. A paralisia da oração, quando não se reza que chega, paralisia nas pastorais, quando a gente não ajuda, paralisia quando a gente não perdoa,
paralisia quando a gente não elogia ninguém, só fala mal. Não, Jesus vem curar tudo que é tipo de paralisia. E claro, Jesus então começa a falar, e a fala dele é muito importante. Tendes alguma coisa para comer? Isso é muito curioso, porque Jesus ressuscitado, o corpo dele era diferente, não era mais físico, mas precisava do alimento, porque o corpo humano dele ressuscitou. E quando ele pergunta, tendes algo para comer? Ele dá o exemplo da sua humanidade, tão humano que pede comida. Quando chegar alguém na nossa casa pedindo comida, lembre-se que é Jesus que está dizendo para nós: vocês têm aí alguma coisa para eu comer, para que eu possa comer? Então, Jesus, com sua palavra, também se dirige aos apóstolos que não tinham pescado nada. Por quê? Porque estavam sem Jesus. Então agora, com a presença de Jesus e Jesus ensinando a eles a pescar, eles acreditaram na palavra de Jesus, lançaram as redes, que a noite inteira não deu nada, e agora, numa vez só, se enche a barca de tantos peixes. Isto mesmo. Quando a gente acredita na palavra de Jesus, maravilhas acontecerão, até câncer é curado, pecador é convertido, família se recompõe, porque assim é a palavra de Deus. Estive agora com as pessoas da Fazenda Esperança. A palavra, eles diziam hoje, é que fizeram nós ressuscitarmos da droga, do álcool, da vida errada e de nossas feridas. Isso mesmo. A palavra é o encontro com Jesus ressuscitado. Mas também aconteceu uma refeição. Quem preparou aquela refeição? Jesus. Olha que coisa linda. Jesus cozinheiro. Jesus preparando a mesa, sinal do altar. É Ele que prepara a comunhão, é Ele que é o alimento, é Ele que nos convida, vinde, e por isso vocês vieram, pelo convite de Jesus. E aqui nós temos que valorizar muito as pessoas que trabalham na cozinha, os que fazem cozinhas comunitárias pelos que passam fome, os que ajudam com cestas básicas para que diminua a fome. Então, veja, tendes algo aí, algo para comer. Mas Jesus também dá um exemplo muito bonito dessa sua presença de ressuscitado. É quando ele diz, os apóstolos disseram, né? Olhe, foram pescados 153 peixes. É um número simbólico. A língua hebraica, ela tem números, então é um símbolo. 153 peixes quer dizer a missão da igreja, que com a rede da missão colhe 153, quer dizer as nações inteiras. Por isso, o ressuscitado sempre envia as pessoas em missão. Ele traz a paz, saúda, a paz esteja convosco, traz alegria, alegrai-vos, consola muito, palavras consoladoras, mas depois diz, ide para a Galileia. A ressurreição não pode ficar aqui dentro da igreja, nem dentro de nossa casa. Jesus ressuscitado deve ser conhecido em tudo que é canto, por todas as pessoas. Mas eu conheço muita gente dentro de nossas casas que não acreditam em Jesus ressuscitado, nas nossas casas. Então veja como Jesus ressuscitado nos pede para a gente evangelizar. Claro, pela palavra, mas evangelizar também pelo testemunho de vida. E esta missão que nós viemos em Aparecida, para receber tantas graças,
ao voltarmos para nossas casas, vamos melhorar ainda mais essa nossa missão pessoal, uma visita, um diálogo, um conselho, enfim, trabalhar numa pastoral. Tudo isso é missão. Por quê? Porque Jesus ressuscitado é conhecido e por isso ele faz mil maravilhas, como fez, não só ressuscitando, mas através dos apóstolos, curando um paralítico. Acreditemos, irmãos e irmãs, na ressurreição. E não vamos esquecer que ele está ressuscitado no doente. Você vai no hospital, ajuda a ressuscitar, a melhorar a pessoa. Jesus está no doente. Você trabalha na pastoral carcerária, Jesus diz, eu estou naquele preso. Olha que revolução. Nós somos um bandido, Jesus diz, sou eu. Isso é uma revolução da ressurreição. Isso muda o mundo inteiro. E tem tantos migrantes e tantas pessoas fugindo também das guerras. E nós acolhemos os migrantes. É Jesus que a gente acolhe. Eu era migrante e você me acolheu. Olhe a beleza da fé na ressurreição. E agora, irmãos e irmãs, de pé, a nossa prece e a nossa resposta é: Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Vamos lá. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Ajudai-nos a ter um coração generoso e sempre disposto a acolher e repartir a vida e o pão. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Confirmai vosso povo em vosso reino e que ele progrida cada dia em vossos desígnios. Jesus ressuscitado, iluminai-nos. Fortalecei os que trabalham em favor da justiça distributiva e assim todos possam viver com maior dignidade. Jesus ressuscitado, iluminai. Sim, Jesus ressuscitado, iluminai os professores das universidades, nossas autoridades, as pessoas que são as responsáveis por um mundo melhor, para que a ressurreição de Jesus ilumine o mundo inteiro. Vos pedimos, vós que tu, Jesus, que vives e reinas na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Cantemos juntos número 20. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Em toda pequena oferta, na força da união, no pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Eu creio num mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Na mão que foi estendida, no dom da libertação, nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Eu creio num mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Nas flores oferecidas e quando se dá perdão, nas dores compadecidas, eu vejo ressurreição. Eu creio num mundo novo, pois Cristo
ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre estou. Orai, irmãos e irmãs, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor de bondade, aperfeiçoai em nós o sublime diálogo simbolizado pelas oferendas pascais, para que passemos dos afetos terrenos aos desejos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo, necessário, nosso dever e salvação, proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, com maior júbilo, nesse tempo da Páscoa, porque Jesus, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro que tirou o pecado do mundo, morrendo, destruiu a morte, ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana no alto do céu. Na verdade, Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição.
Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos. Por quê? Porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e aqui, convocada no dia santíssimo da ressurreição de Cristo, Senhor, dentre os mortos, que ela cresça na caridade e comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros, o vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, aleluia, amém, aleluia. Cristo é o nosso amém. Amém, aleluia, amém, aleluia. Cristo é o nosso amém. Instruídos pelas Sagradas Escrituras, inspirados pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Vamos meditar no Pai Nosso que rezamos? Será que ele repercute na nossa vida? Livrai-nos de todos os males, Pai. Dá-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres, livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Ressuscitado sempre diz: a paz esteja convosco. Ressuscitado, vamos ser pessoas de paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não, só o Padre. Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. As chagas do Cordeiro crucificado agora são chagas gloriosas. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo,
tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, mas felicíssimo está Jesus, porque você vai comungar e está aqui. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Da morte e ressurreição de Jesus, ele na ceia quis se entregar, deu-se em comida e bebida para nos salvar. E quando amanhecer, o dia eterno à plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor, nós repetimos como ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer, o ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. E quando amanhecer, o dia eterno terá visão, ressurgiremos nesta vida escondida no pão. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Estas missas, nós temos a caridade de rezar pela saúde dos enfermos. É uma verdadeira ressurreição à saúde. Pai, se você quiser colocar a mão no coração, fechar os olhos, pode lhe ajudar. Pai amado, te agradecemos de todo o coração a ressurreição do teu Filho Jesus. E hoje, Pai, nas Sagradas Escrituras, foi falado da cura de um paralítico, exatamente pela fé em Jesus ressuscitado. Pai, nós acreditamos que aqui e agora, em nosso coração, na comunidade reunida, está o ressuscitado. Realizai hoje, agora, no nosso tempo, as maravilhas que realizastes outrora, quando Jesus fisicamente estava no meio de nós. E por isso nós te louvamos, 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 agradecemos, gratidão, gratidão, gratidão. Jesus querido, concedei a todos nós a fé que cura, a palavra que cura,
Os sacramentos que curam, a missa que cura, o perdão que cura. Mas por que, Jesus, tanta cura? Para nós sermos missionários? Para nós sermos divulgadores da tua ressurreição? Para que sejamos entusiasmados, curados para evangelizar? Por isso, Senhor, tu sempre saudavas as pessoas, e eu saúdo agora também, a cada um que está aqui em casa. Paz, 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 muita paz, profunda paz, mais paz, toda paz. E em teu nome, Jesus, eu suplico, com a fé da Igreja, dai-nos luz, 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 mais luz, Jesus, iluminai-nos. Sejamos tochas acesas, velas vivas, lâmpadas que iluminam. Dai-nos a luz da fé. E por isso também, Jesus ressuscitado, ajudai-nos, pela tua ressurreição, a nos tornarmos melhor, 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 cada vez melhor. Olha, Jesus, que presente de Páscoa para ti. Nós nos esforçarmos e recebermos a tua graça e sermos melhores do que somos. Melhor, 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 cada vez melhor. Louvado seja o Senhor por tantas pessoas que ajudam os enfermos e concedei aos doentes a esperança de vencerem o mal com a força da fé e ressuscitarem dos seus leitos para a vida saudável. Te louvamos e te bendizemos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Nós os pedimos, Senhor, guardai nosso constante amor os que salvastes, para que, redimidos pela paixão do vosso Filho, sejamos curados de nossos males e nos alegremos com tua ressurreição. Tu que vives e reinas com o Pai na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Padre Renato, nos vais consagrar a Nossa Senhora, uma grande graça também. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora, Aparecida. Dai-nos.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanha. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. Pela alegria que reina em toda parte, na natureza tão cheia de esplendor, tudo é Páscoa, tudo é vida, pois neste dia o Senhor ressuscitou.